Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Todos os links dessa aula do passo a passo vai estar aí embaixo na descrição. É só clicar em mostrar mais. Então, aqui carreira 4, uma, duas, três correntinhas, vou virar aqui no espaço, mais dois pontos altos, duas correntinhas, aqui nesse espaço, eu vou fazer aqui o meu leque, de três pontos altos, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e três pontos altos. Ok, então aqui duas correntinhas, vou vir aqui nesse espaço, um, dois pontos altos, aqui no seguinte, três, aqui no seguinte, quatro, aqui no espaço, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze e 14 pontos altos, ok? Então, aqui eu vou repetir novamente. Então, aqui eu pulo um, dois, aqui no ponto alto, começo novamente fazendo 14 pontos altos, tá? Então aqui eu vou fazer 14 pontos altos e vou terminar da mesma forma, só que eu venho mostrar para vocês aqui, tá? Então aqui duas correntinhas aqui nesse espaço, um, dois, três pontos altos, cinco correntinhas e três pontos altos nesse mesmo lugar. Duas correntinhas aqui nesse espaço, um ponto alto, dois pontos altos e aqui eu vou contar um, dois, aqui na terceira correntinha, mais um ponto alto, ok? Então, aqui eu vou voltar essa primeira carreira, tá? Então, aqui, uma, duas, três correntinhas, vou virar, vou aqui no seguinte, um ponto alto, aqui no seguinte, dois, aqui três e quatro, contando com as três correntinhas, aqui eu fico com cinco pontos altos, tá? Então aqui duas correntinhas, aqui eu vou fazer o meu leque de três pontos altos, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e aqui novamente um, dois, três pontos altos, duas correntinhas aqui no espaço, um e dois, aqui no seguinte, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze e 14 pontos altos, tá? Então aqui eu pulo um, dois, três, quatro, vem aqui no quinto ponto,
E vou repetir novamente, ok? Então é só repetição aqui, tá bom? Então aqui para finalizar, tá? Então aqui eu tenho 12 pontos altos, aqui continuando, 13 e 14, ok? Duas correntinhas, agora eu vou fazer o meu leque. Um, dois, três pontos altos, cinco correntinhas e mais três pontos altos nesse mesmo lugar, tá? Faço duas correntinhas aqui no espaço, um, dois, aqui no ponto alto seguinte, três, no seguinte, quatro, e aqui no último, cinco pontos altos, tá? Então, aqui é o seguinte, agora eu vou repetir novamente essa segunda carreira, tá? Depois a terceira e a quarta. Aí eu volto a primeira novamente, tá bom? Mas eu vou mostrar para vocês aqui o começo, pelo menos, da seguinte carreira. Por quê? Porque aqui é igual, tá bom? Vai ser exatamente igual. Então, vocês podem observar que sempre é igual aqui, no começo e no final. Três correntinhas, vou virar. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha aqui no espaço, dois pontos altos. Duas correntinhas, aqui eu vou fazer o meu leque, tá? Um, dois, três pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui mais três pontos altos. Então é só seguir fazendo a segunda carreira, tá? Exatamente igual aqui, ó. Então, aqui na segunda carreira eu fiz o leque, aí vocês vão fazer duas correntinhas, dois pontos altos no espaço, e começa. Uma correntinha, pula um ponto alto. Você vai fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Aí você vai pular um, dois, três, quatro. Aqui no quinto ponto, você começa a repetir exatamente o que você fizer aqui, você vai fazer aqui. Quando terminar, você vai terminar da mesma forma que você começou. Então, a carreira 7. Uma, duas, três correntinhas, vou virar, tá? Aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha. Aqui no ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha. Aqui eu vou pular esse espaço, vou vir aqui no primeiro ponto alto. Faço um ponto alto, uma correntinha aqui no espaço, dois pontos altos, duas correntinhas, e aqui vou fazer o cantinho, ok? Então, essa carreira eu vou estar repetindo essa daqui, ó, tá bom? Então, é só fazer exatamente, ó. Aqui eu faço o cantinho, tá? Aí eu sigo fazendo duas correntinhas, dois pontos altos no espaço, tá? Aí aqui eu faço uma correntinha, pulo um, no seguinte, aí eu vou fazer um ponto alto separado com uma correntinha, tá? Então eu vou seguir fazendo exatamente como esta carreira aqui, tá? Carreira 8, uma, duas, três correntinhas, vou virar. Aqui no seguinte, um ponto alto. Então, aqui eu já tenho dois pontos, tá? Então, aqui no espaço, três, no seguinte, quatro, no espaço, cinco, no seguinte, seis, no espaço, sete, no seguinte, oito, no seguinte, nove. Aqui no espaço, 10 e 11.
ok? Duas correntinhas, e aqui eu vou fazer o cantinho de três pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, e aqui mais três pontos altos, ok? Então é só repetir, ok? Esta quarta carreira aqui, ó, tá? Vou apontar aqui com agulha que fica melhor para vocês verem. É só repetir essa carreira aqui, ó, tá bom?